Beleza, então. 3, 2, 1. Qual é, rapaziada? Beleza, aqui quem fala é o Arqueiro Gamer. E hoje estamos aqui para mais um vídeo. Se eu não me engano, o sétimo vídeo explicando a campanha do Black Ops 3. E já vou avisando aqui que esses vídeos vão ser mais frequentes, tá? Agora estamos num período que o canal tá finalizou muitas séries interessantes, né? Estamos partindo para outras séries, etc., outros quadros, inclusive o novo ano, né? Próximo ano que vem já tá aí. Mas enquanto isso, a gente vai fazendo agora mais vídeos frequentes de explicando a campanha do Black Ops 3. E pra você que tá acompanhando, você vai gostar. Não esqueça, se você estiver assistindo esse vídeo pela primeira vez, nesse aqui ou qualquer outro, não esqueça de começar a assistir desde o começo dessa série, caso você queira saber a explicação, caso você tenha jogado o Black Ops 3. Caso você não tenha jogado, você não tem o jogo, você não quer jogar, sei lá, vai no meu canal que tem a playlist completa das 11 fases do Black Ops 3. Lá eu explico também um pouco mais a campanha. A gente vai acompanhando as coisas também. Acompanha lá, e se quiser para saber tudo isso aqui, vai acompanhando essa série. Isso aqui vai demorar bastante. Então, falamos aí do vídeo passado, falamos sobre várias coisas interessantes, né? Sobre outros assuntos. No vídeo anterior, a gente falou da inteligência artificial. Nesse vídeo passado, falamos de outros assuntos relacionados à robótica também e tal, né? Mas hoje a gente vai falar aqui sobre um outro tema, quer dizer, o mesmo tema, robótica, mantendo ainda. Ainda não vou poder sair muito desse tema. Talvez no próximo vídeo eu faça algo diferente, porque eu quero terminar essa parte aqui da robótica, que é muito importante, já que esse sistema de robô é muito marcante no Black Ops 3, principalmente na campanha. Então a gente precisa saber, pelo menos, a base, o básico, né? O que geraram tantas revoltas e problemas. Também uma realidade que pode vir a ocorrer, né? Com o crescimento e desenvolvimento da inteligência artificial. Então vamos saber aqui os argumentos a favor e contra, e depois vamos ver algumas outras coisas se der tempo. Vamos lá então. Um argumento pelos robôs no campo de batalha. Então esses aqui são os argumentos a favor aqui no Blogosphere, a place where blogs exist and don't. É tipo um blog, né? Beleza. Se há uma coisa na qual a mídia liberal está batendo na tecla nesses dias, é o fato de estarmos aparentemente na iminência de envio ao campo de batalha dos chamados robôs mortíferos do Exército dos Estados Unidos. Junto com isso, é claro, a percepção distorcida de que teremos unidades de batalha robóticas marchando pela Avenida Pensilvânia na próxima terça-feira se deixarmos esse absurdo acontecer. Acho que todos podemos concordar que máquinas mortíferas automáticas que moem humanos não é algo que estamos esperando. Todos, dentro e fora desse debate, concordam que muitas questões precisam ser levantadas sobre enviar robôs à batalha, do básico. Quem e como serão operados esses robôs entre nossas forças armadas? Ao complexo, os robôs devem ter o direito de puxar o gatilho e eles serão moralmente capazes de tomar a decisão certa. Conforme o debate avança entre nossos políticos, a comunidade industrial militar e a posição dos direitos humanos, a humana super máquina, máquina, machina, né? Máquina. Chegaremos à inevitável conclusão de que ou saciará a todos ou talvez a ninguém. Qualquer que seja o resultado desse debate, estou aqui para dizer que porque nós precisamos dessas unidades robóticas para ajudar a restaurar nosso orgulho nacional e tirar este país do precipício da destruição. Eu sei que este pode não ser um ponto de vista popular, mas me escute. Ligue sua televisão ou navegue por qualquer site de notícias popular e você verá uma miríade de artigos sobre nossas tropas sendo enviadas a todos os pontos de crise do Acordo Winslow ao redor do mundo. Apesar de nosso presidente negar, estamos engajando em mais batalhas hoje do que em toda a Segunda Guerra Mundial. Enquanto o rastro militar americano se expande, embora em missões muito mais moralmente ambíguas do que matar soldados do Eixo em 1941, ou pelo menos já nisso que a mídia quer que você acredite, nós continuamos a enviar nossas tropas a caminho do perigo enquanto temos essa tecnologia avançada ociosa. Bem, antes de a gente continuar aqui, eu gostaria de dizer que isso sim é uma realidade ocorrendo, né? Não necessariamente os robôs, mas envio de contínuo envio de tropas, né, aos países, né, e problemas
as famílias dos soldados, os próprios soldados que morrem, muitos soldados que morrem são capturados, são feitos de refém, né? Que morrem anualmente, dia após dia, em guerras e confrontos, não só pelos Estados Unidos, né? Mas diversos outros países que mandam suas tropas aí, esse conflito incessante. Isso é uma realidade, apesar de que esse texto está se baseando no, no, tanto na realidade quanto no, na ficção do Black Ops 3. Continuando. Até 2025, quando nossa feliz ignorância foi interrompida por Raul Menendez, nós ficávamos felizes em enviar drones para o combate. Podemos concluir que tínhamos mais drones nos céus na época do que estrelas. No entanto, nós todos sabíamos o resultado daquele ataque e por que nossa poderosa força aérea se transformou em galinhas gritalhonas. Bem, aqui também eu gostaria de falar um ponto aqui. Esse trecho está falando da crise, né, do Black Ops 2, que é o jogo anterior ao Black Ops 3, né, na linha cronológica do Black Ops, né, 1B1, B2, B3, não tem nenhuma interseção entre eles. Interseção entre eles. Então não tem nenhum jogo entre eles, né, só é seguido 1, 2, 3. E aí em 2025 foi os eventos do Black Ops 2, né, que se. Vocês devem saber que foi esse homem, né, uma longa história aí com inimigos dos Estados Unidos e tal. E ele acabou hackeando esses robôs, esse sistema de robótica que já estava sendo iniciado na época do Black Ops 2. Né, que inclusive. No Black, perdão, no Black Ops 2 mesmo. Inclusive nada. No Black Ops 2. Eles usavam esses robôs contra o Oriente Médio, que não tinha tanto, né? E eles acabaram desenvolvendo a técnica, foi o que eu falei nos vídeos passados, né? É o negócio do Iron Man, né? De pegar a tecnologia dele e transformaram e foram usando. E como viram que não tinha muito recurso, muita capacidade de operar esses mecanismos, esses robôs, ele fez um plano, assim, praticamente impossível, digno de filme americano, digno de, né, de produções exageradas, de dramas e tal, né? Um roteiro muito exagerado que o cara consegue invadir a base, né, que era o acho que é o HMS Obama, que era o nome do navio, né, aqueles navios que controlavam tudo, os equipamentos. Ele conseguiu controlar e fez um caos total. Vocês devem saber, talvez não, talvez sim, ao longo do tempo eu vou falando um pouco mais sobre esse tempo aí, que tem a ver também com os eventos do Black Ops 3. Então vamos continuar. Então nós investimos nossos dólares militares no reforço de nossas tropas terrestres, treinamento e, é claro, de tecnologia avançada. Mas por que não estamos usando todo esse equipamento para ajudar as vidas dos militares? A mídia está preocupada com que os robôs do campo de batalha tenham força letal incontrolada. O simples fato da questão é que os robôs sempre receberam seus comandos de humano, seja um sistema operacional, um programa ou um comando do campo de batalha. Os robôs fazem o que pedimos a eles. Eles não operam independente de humanos. Não é uma questão de robôs com morais, mas os humanos que controlam os robôs e se eles têm moral. Eu posso dizer que se esse tipo de tecnologia cai na mão dos nossos inimigos, eles não pensarão duas vezes em trucidar nossas tropas. Então, por que não devemos ser os primeiros a comercializar? Por que não salvar vidas de americanos enquanto ainda podemos? Aí tem aqui, sobre o autor. M. Raymond Hildegard escreve diariamente no seu blog e analista sênior para a defesa americana. Ele é autor de Por que precisamos dele? Robôs nas linhas de frente e batalha pela América porque a mídia liberal está destruindo nossos valores. Bem, isso aqui é um argumento de um cara sobre, num blog dele, sobre a opinião a favor, porque os robôs devem entrar a serem fabricados, né, como humanos, diversas operações. Tanto até, em até operações militares, né? Em áreas militares. Pelo que eu percebi nesse texto, foi que o cara, ou ele é burro ou ele é mal informado, porque parece que ele não percebe o poder de uma máquina. Apesar de que a gente cria uma máquina, a máquina consegue sim se desenvolver sozinha. Ela consegue sim. Tanto no Black Ops 3 é apresentado, claro que de forma exagerada, né, um vírus, um bug que cria, que sai daí, que vira uma forma toda esquisita, que sai controlando as mentes. Isso é uma coisa meio, né, exagerada para deixar o negócio mais interessante. Mas realmente existem não só bugs e vírus e coisas assim em uma máquina que faz ela ser
se tornar, fazer algum comando que não está presente nela, ou realizar um comando negativo a um comando que ela estava fazendo positivamente, né? Fazer um comando contrário. Isso já é presente, inclusive, se você pode dar uma, você pode dar uma olhada aí nas últimas notícias sobre inteligência artificial. Inclusive até alguns youtubers falaram disso, né, que tem robôs se comunicando já entre eles. E não só isso, existem diversos robôs aí que criados pelos humanos que acabam fazendo merda, né? A gente vê isso diversas vezes por aí. Então esse cara, ou ele é burro, ele é mal informado, porque a inteligência artificial, além de ser uma realidade no nosso mundo, no mundo desse aí, do fictício, que tem muito mais coisas de acontecer, tem muito mais possibilidades de acontecer coisas piores, já é uma realidade também, lógico, né? Então, eu sinceramente estou agora a favor do contra. Eu sempre sou, na verdade, eu estou realmente a favor, no nosso mundo atual, eu sou a favor do contra usar robôs no campo de batalha e robôs em geral. Realmente, a inteligência artificial é uma realidade. Não é a inteligência artificial, a rebelação, a revolta, sei lá. A revolta das máquinas contra os humanos, eu realmente acredito porque é uma realidade. Você consegue. Isso realmente está acontecendo. Não, não em forma massiva, mas aos poucos a gente vai percebendo isso. E aos poucos a gente vai precisando mais deles, dos robôs, né? Então eu realmente estou no lado contra a utilização desses robôs. Claro que no nosso futuro, daqui a, sei lá, 100 anos, pode ser que ainda não tenha nenhum tipo de robô, como tem no filme Eu, Robô, esses filmes assim futuristas, né, que tem robôs andando como humanos, que são que servem para serviços em geral, no campo de batalha mesmo. Eu acredito que isso seja um futuro muito mais distante que muitas gerações ainda verão. Não verão. E aqui agora temos o argumento contra, razões pelas quais a humanidade está à beira de um apocalipse robótico. Se você ficou de olho nas últimas notícias, notou que o tópico de robótica do campo de batalha está ganhando terreno com a imprensa internacional. Esse maremoto de reportagens me fez pensar sobre os robôs em geral. O que nos esperará no futuro quando os robôs atingirem o mesmo nível de inteligência que os humanos? O que nós faremos quando o exército americano fizeram inevitável substituir nossos garotos por nossos robôs? Ninguém além dos nossos líderes robóticos sabe a resposta dessa pergunta. Bem, quando você pensava que os ataques dos drones de 2015 estavam no passado, aqui está a lista de 10 motivos por que o mundo está à beira de uma aniquilação total pelos robôs. Top 10 razões por que estamos todos fodidos. Ok. Número 10. Robôs nunca dormem. Sim, eles têm baterias e podem recarregar ocasionalmente. Mas com a tecnologia de bateria se aprimorando, o desenvolvimento da tecnologia de busca de biomassa inovadora pela Coalescence, é só uma questão de tempo até que essas máquinas mortíferas que comem bichos mortos prendam-se você à noite com uma mão robótica esmagadora de tórax. Verdade. Existem muitas tecnologias que a gente pode pensar que poderiam servir delas de recarga, né? Não necessariamente baterias, né? Tecnologias biológicas, até radioativas, ou o próprio meio ambiente. A gente pode pensar em energias que possam deixar o robô vivo, que não precisam de uma tecnologia absurda ou que gaste muito. Número 9. Robôs têm uma mira melhor. Imagine que você está na linha de frente da merda do cu dos campos de batalha. Cara, esse texto está sensacional. Você tem uma AK-47 e dizem para você atirar no desgraçado na sua frente. Para que vocês não saibam. Para vocês que não saibam, a AK-47 é a versão AK-47 futurística desse jogo, tá? É uma variante da arma. Enquanto isso, balas zumbem sobre sua cabeça e mísseis eviscerando seu amigo de biloche. O que você faz? Bem, enquanto você treme dentro de suas botas e se pergunta por que não fez uma faculdade. O robô assassino ao seu lado se levanta, mira no alvo com sua 9 brilhante KN-44 e executa, atravessando com uma bala os cérebros inimigos à base do crânio, todas as vezes. Eles não têm medo, eles não cedem sob pressão. Tudo que eles fazem é acertar os alvos, seja na primeira ou na centésima bala, os robôs são precisos e letais. E não são afetados por sentimentos nem nada, é claro. Concordo também. Número 8. Robôs são fortes.
Eu não consigo levantar um carro. E você? É bem simples. Tudo que eu não consigo derrotar numa queda de braço é o problema. Concorda. Número 7. Eles são duráveis e não precisam de um apoio logístico imenso como os humanos. General Warmonger, vamos mandar nossos garotos para Singapura para limpar dessa bagunça. Soldado raso, mas senhor, tem uma super tempestade na área e não podemos largar nossos homens nessas condições. General Warmonger. Porra, certo. Vamos enviá-los para a África então. Soldado raso, mas senhor, as temperaturas estão alcançando os 48 graus lá fora. Os homens vão precisar de um gerenciamento de água que vai levar semanas para conseguir. General Warmonger. Merda, e a Europa? Podemos enviar nossos meninos para lá, pegando toda a Europa Ocidental. Os homens podem congelar até a morte, a menos que tenham um apoio logístico adequado para casernas temporárias. General Warmonger. Para onde eu posso enviá-los? Porra. Soldado raso. A equipe de P&D desenvolveu uma unidade de batalha robótica. Enviamos elas em caixas e podemos mandá-los para qualquer lugar. General Warmonger. Singapura, África e Europa? Soldado raso. Sim, senhor. Onde você quiser. General Warmonger. Caralho, pode mandar. Tá aí. Um ponto. Mais um ponto, concordo plenamente. Número 6. Eles podem ser produzidos e treinados rapidamente. Mesmo que leve 2 anos para fabricar e montar a máquina mortífera perfeita, ainda é uma quantidade de tempo significativamente menor do que para criar o equivalente humano. Verdade. O tempo de treinamento de um soldado humano de elite pode ser entre 2 até 5 anos. Verdade. Um robô simplesmente precisa de uma atualização do sistema operacional que pode levar aproximadamente 10 minutos. Pura verdade. Puríssima verdade. Inclusive. O humano tem, né, efeitos colaterais, efeitos psicológicos, efeitos da guerra, a chamada doença da guerra, né? O robô não tem nada disso. Então, mais um ponto. Número 5. São imunes a doenças. Varíola, ebola ou até mesmo a gripe comum. Os robôs nunca ficam doentes e nunca perdem um dia no campo de batalha. Nota do autor. Sim, eles podem ser potencialmente hackeados, mas essa tecnologia está a anos de distância. Sim, verdade. E não. Não está. No caso do texto, eu estou falando todos esses argumentos sim, tanto para ficção, tanto para realidade. Agora eu vou falar só para ficção. Aí está falando que essa tecnologia está a anos de distância, né? Mentira, porque em 2065, eu acho que isso aí é bem antes de 2065, que é um dos eventos onde estoura os eventos do Black Ops 3. Você tem os cybernúcleos, né? Que a gente usa durante a campanha, que a gente consegue hackear os robôs. Alguns temporariamente, alguns com uma habilidade específica, mas a gente consegue realmente hackear os robôs. Tanto que o Taylor, Taylor não, o Taylor, o Taylor é influenciável, né? Assim como o Hendrix é a gente. O Corvus, que é o vírus, ele hackeia os robôs usados pelas diversas facções, diversos grupos, né? Que lembra quando, para quem assistiu a campanha, para quem jogou, os robôs são vermelhos, né? Tem aquela luz vermelha quando é hackeado. Eles ficam amarelos, né? Vocês devem lembrar disso, pelo menos. Número 4. Eles são inteligentes. Certo, talvez eles só sejam tão espertos quanto quem os criou e programou. Certo, é verdade. Mas no nível mínimo, os robôs terão um QI mais alto que o soldado comum. Verdade. Esses robôs não reprovaram em matemática ou colaram no do Greg na aula de geografia. Correto. Verdade. Não há curva de aprendizagem com o robô. Verdade. Precisa reconstruir o motor, operar um novo sistema de arma ou construir um hospital temporário. É só conectar ou carregar o novo programa e voar lá. 100% verdade. Número 3. Eles têm gênero neutro. Certo, certo. Talvez essa justificativa não seja tão algorenta quanto as outras. Mas você nunca encontrará sargento Ed eletrônico trepando com um soldado bateria na caserna. Esse texto tá foda demais. Não é? Verdade. Sem distrações externas, essas belezinhas só trabalham e não se divertem. Sem moral, questões pessoais, o que é ótimo para já se concluindo. Verdade. Número 2. Eles não se renderão. Humanos são receosos por natureza. Tememos o desconhecido, a morte, um jantar na casa dos sogros. Robôs avançam para a batalha sem medo. Eles não param e recuam porque as chances podem parecer avassaladoras. Isso nos leva para a razão número 1 de estarmos ferrados. Com certeza é verdade. Eles não se importam com autopreservação. Vamos lá então. Se o objetivo militar envolve enviar milhares de tropas a caminho da morte, sempre vão pensar duas vezes. Verdade. Nossos soldados têm famílias, esposas e filhos em casa. Robôs não têm a bagagem que um ser humano possui. Verdade. Eles não se importam com a vida ou a morte. Eles apenas executam comandos.
Claro. Concluindo, robôs só se importam com o que nós dizemos, programamos eles para fazer. Mano, esse cara disse tudo, sabe? Disse tudo, tudo mesmo. Ainda fez piada com algumas coisas. Realmente, um texto muito bom. É um jornalista blogger com sede em Windham, sede, com sede, tá com sede de água, né? Tá com sede, com sede em Windham County, em Vermont. Sede tô eu que tô bebendo agora. Ele é um homem quieto de mente, corpo e espírito sãos. Não tá muito bem traduzido, mas vocês devem ter entendido. Ele ama comer caju quente. Oxi! Que isso? Caju quente? Não acredito que a senhora babusca confabulava com um homem suspeito da colina. Entendi. A busca, se eu não me engano, era. Não, acho que eu tô falando merda. Tudo bem. Ducit amor patriae. Isso aí é um termo em latim que significa led by love for country, alguma coisa assim, em inglês, que é como led by love of country. Significa, traduzido literalmente, seria liderado por amor ao país. Não é necessariamente isso. É uma pessoa que é levada, não, no sentido levada, levada por amor ao país, né? Seja uma pessoa patriota, né? Uma pessoa, não necessariamente patriota, mas uma pessoa que tem amor ao país, né? Uma pessoa que tem princípios ou que leva a sua vida por amor ao país. Uma pessoa poderia ser considerada patriota, mas o termo patriotismo tem um termo mais abrangente, né? Não necessariamente é patriota. E agora vamos ver, estamos ainda a tempo, vamos ver aqui então. A legislação, devido a quê? Devido à legislação que impede o uso de um sistema de armas robóticas humanos no controle de morte, processo de controle pelo qual uma decisão é feita de atacar o blá, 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 tá? Legislação, aqui temos um site de notícias, sei lá, como a gente vê toda hora aí. Current Events Aggregates, where we bring you real news. Real news, né? De notícias reais. Real, né? Entre aspas, real, né? Dentro do jogo é real, né? Mas fictício. O Senado vota a lei de robótica de campo de batalha. Do 15. Ó, olha aí o que eu tô falando. É muito antes do Black Ops 3. É muito antes dos eventos do Black Ops 3. É, os eventos do estouro do Black Ops 3 é 2065. Aí, pelo menos, talvez possa ter sido durante esse ano, talvez um ano depois, um ano anterior. Mas foram durante esse período aí, na década de 2040. Precisamente aí no dia 15 de junho de 2042. Às 7h20 da manhã, em Washington, D.C., capital dos Estados Unidos. Depois de quase 2 meses de debates consideráveis, o Senado dos Estados Unidos decidiu esta terça-feira que simplesmente não quer robôs no campo de batalha. O Senado votou majoritariamente 73 a 25 contra a lei de robótica do campo de batalha, reprimindo uma medida que levaria a primeira, re, que levaria a, que levra, reprimindo uma medida que levaria a primeira unidade de infantaria generalista a campo em 2044. Aí, ó, unidade IG, a gente está vendo aí, certo? O conceito é interessante, mas não achamos que esteja pronto para ser empregado, disse brevemente o senador Shane McComb, depois da votação. Isso marca a terceira votação contra a lei RCB nos últimos 4 anos. Então aí vocês podem ver que foi concretizado em 2042, que eles. 73 a 25, é uma votação, né, totalmente majoritária em relação a todos os outros, né? Com certeza foi. Um conceito muito discutido na época, mas a gente viu que no futuro realmente foi usado, né? Apesar de que os Estados Unidos proibiu o uso, né? Porque foi votada uma legislação, uma lei, né? Uma lei foi votada contra, uma lei contra a lei de robótica do campo de batalha, entendeu? Mas empresas como a Coalescence e outras mais, que agora eu não vou saber muito mais os nomes, Tacitus Corporation, se não me engano, a Tacitus, eu acho que assim, usou robôs, o IG, né, a Unidade de Infantaria Generalista, para esses campos de batalhas, nos eventos do Black Ops 3 que passam em 2065. São mais de 20 e tantos anos, 23 anos depois dessa lei foi empregada aí. Então é isso, pessoal. Acho que assim, a gente pode fechar o vídeo por aqui. A gente falou. Eu gosto muito desse assunto, né, de negócio de robótica, de inteligência artificial. Um assunto de inteligência artificial é muito interessante, eu gosto pra caramba.
apesar de que eu sinto medo e receio de que o futuro possa realmente acontecer isso, e vai realmente estar, já está em desenvolvimento, mas realmente vai acontecer isso. Não é uma coisa muito absurda de se pensar, já é uma coisa que está ocorrendo. Então, você pensar a longo termo, né, daqui a quantos anos, sei lá, 100 anos, a tecnologia como vai estar, é muito provavelmente que já vamos ter robôs, não necessariamente no Brasil, sei lá, no Japão já tem muito robô. Então, pode ser que no Japão daqui, sei lá, 50 anos, nem 100, pode ser que daqui a 50 anos no Japão possa ter robôs fazendo diversos serviços que normalmente não fariam. Não necessariamente na guerra, porque na guerra realmente é o perigo de acontecer. Na guerra, ou por empresas gigantes que controlam esses robôs. Não, isso também não está certo, né? Porque vocês devem ter visto no filme do Eu, Robô, com o Will Smith, né, que fez o papel principal, que era uma grande empresa que controlava tudo e tal, e cagou tudo, né? Os robôs se rebelaram, digamos assim. De certa forma, não foi necessariamente só os robôs, né? Foi toda inteligência artificial. Desculpa pelas travadas aí, tô falando meio enrolado e tal, mas é isso aí. A gente vai ver depois no próximo slide, então, o Acordo Wisdom, um pouco mais do Acordo Wisdom, que a gente vai começar a ver. E aí sim, tem muitos termos, né? A gente já viu sobre pacto de defesa mútua, tem a coligação reunida, que a gente não sabe o que é ainda. O DMB, a gente já viu, a OTAN, a Guerra Fria, o colapso também a gente já viu, se não me engano. Aqui tem a lista, não sei o que lá. Mas vamos ver ainda o negócio do Acordo Wisdom e provavelmente o tal do CDP, que a gente não sabe o que é. Aí eu não sei se eu vou falar ou não, porque ainda tem muitos termos interessantes que a gente pode falar. Mas isso aí vai ficar talvez para o vídeo depois, no próximo vídeo. Acho que o CDP ainda está meio longe, mas eu posso fazer só tipo um resuminho, né, para a gente saber o que é realmente CDP. Mas aí a gente vai vendo aí, com o tempo, certo? Tudo isso aí, beleza, galera? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí, mais desse vídeo aqui. Talvez finalizando aqui o tema, talvez não, finalizando realmente o tema sobre a unidade de infantaria generalista, não necessariamente finalizando o tema da inteligência artificial e da robótica, porque não vai acabar isso, porque é um assunto, né, praticamente principal na história da campanha, a campanha do Black Ops 3. Então, vamos ouvir muito isso aí, não necessariamente esses assuntos, mas outros tipos de assuntos, né, referentes realmente à campanha. Porque muitos desses assuntos aqui a gente está vendo são eventos anteriores, né? O período de 2025 a 2065, são 40 anos, né? BO2 ao BO3, são 40 anos de eventos que ocorreram, a gente está vendo aí. Então tem muitos assuntos para falar, tem pessoas que a gente vai falar, os personagens principais, aí tem diversos termos aí de acordo, de seu caso lá. Tem muita coisa para a gente falar ainda, né? E aí depois sim que a gente fizer toda a base. Aí sim a gente vai começar a falar sobre a campanha em geral, para a gente finalizar mesmo. Mas isso aí, pessoal, sem mais enrolação, eu sou o Macaco Aquele com o Narker Games. Se você gostou, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal se você é novo. Vídeo de quase todos os dias, live sexta-feira, esse fim de semana. Eu vou ficando por aqui, vocês ficando por aí. Até o próximo vídeo, galera. Valeu, tchau e fui, conto com vocês lá. Valeu. Yeah.